Quase que eu estou a abrir na lixeira. Bom. Cara. Daí. Oh, daí, mano. Daí. Oh, acho que tá tudo saindo na base, mano. É, tá tudo saindo. Eu peguei uma estratégia nova agora, parece que tá rendendo várias, mano. Daí sim, hein. Mas por que tu se agachou tanto pra mandar trip, mano? Estratégia, mano. Eu peguei a manha, sabe? É. É a minha estratégia. Eu tô falando dessa estratégia, eu tô vendo evolução. Nossa. Quando tu se abaixa assim, ó. Por exemplo, quanto mais tu encostar a bunda na lixa, mais pop tu pega, sabe? É. Por exemplo, tu vem aqui assim, ó. Tu vai mandar um óleo, um flip. Tu pega e faz assim, cara. Vai mandar um flipão. Um óleo, pega e faz assim, ó. Ó. Botou a bunda aqui, ó. Subiu, ó. Tu chuta com mais pop, sabe? O que tu vem mais, tá vendo? Olha, ó, ó. Olha aí, ó. Viu? Usa isso que rende. É nóis, velho. É nóis. Vou andar, vou andar. Cara louco. Daí, mano. Daí, bro. Daí. Ai, mano. Claro, mano, tá vendendo várias tricks, mano. Bem. Qual trick tá mandando aí na caixa ou no corrimão? No True Skate, né, mano? Que caixa, que? Ô, rapaz. Dragon Flip, é Laser, 540 Hard. Oh. Só trick pesado. Bem. E na pista? Na pista. A pista aqui que a gente tá agora? Ah, pista, mano. Pista? Pista física, é pista, não é pista de skate, cara. Pista física. É? Bah, mano, só no True Skate mesmo, porque na pista mesmo, na pista física, eu não tô mandando muito nada. Olha aqui, tem um videozinho. Olha aí. Nossa, beleza, mano, mas eu prefiro mais o rolê mesmo, o verdadeiro. É. É, mais evolução aí no True Skate. Olha essa manobra, mano. Passa na vela, é? Claro, mano. Só velhinha pra... Bate aí. Mandar o... Word slide. Tá na água e na base? Tô. Ai, que medo! Cara, que dá! É. Dá um medo! Te mandar board slide! Tu manda board slide aí! Mano. Manda aí, quero ver! Ai, me dá um medo de corrimão, cara! Isso pra mim parece ser tão duro, né? Ô, mano! Ô, tá deslizando bem! E se eu cair, cara? Não vai cair, mano. Tá deslizando bem. Vou cair sim, cara. Eu tô sentindo que eu vou cair. Tá muito deslizado. Muito deslizado. Por nada eu caio, bato com as costas em cima do corrimão daí. Quem é que me leva pro hospital? Não vai cair, mano. Tá bem de boa. Não me leva pro hospital, né? Bah, vou cair sim, cara. Sabe de uma coisa, cara? Eu tô chateado do skate. Eu vou trocar meu skate, sabe no quê? Sabe no quê? Eu não gosto de mandar manobra. Eu gosto só de embalar. É só de embalar, cara. Eu vou trocar meu skate, eu acho, hoje de tarde, com um gurizinho ali, bem bonitinho, cara. Vou trocar pelo long. É. Vou trocar pelo long, não sou pra skate, cara. Skate é muito duro, muito machucadinho, muitas essas coisinhas assim. Vou andar de long, cara. Trocar meu skate num long. Eu sempre desconfiei de bicho, mano. Daí, mano? Daí? Certinho? Ué. Claro, e o rolê? O rolê tá estalando, mano. Nossa, mano.
Pá. Acordar agora, hein? É, acordei, acordei quase agora, cara. Bah, tô com sono, mano. Mas eu vou andar. Vai lá. Vou aprender uma trick nova, mano. Aprendi. É. Qual trick? Mostra aí, deixa eu ver o trick. É esse aqui, ó. Massa, né, mano? Massa, massa. Ô, mano, tem que mandar mais rápido, mano. Tirar a preguiça do couro, mano. Tenta mandar um na pirâmide. Aí na pirâmidezinha ali, ó. Eu vou ir lá, mano. Eu vou lá tentar. Tá lá? Tá massa? Ai, mano. Eu fiquei com uma preguiça, mano. Só de ver esse cara andar de skate me deu até uma preguiça, mano. Tá louco, mano. Que coisa louca. Vontade, mano, vontade, vontade. Ah, não, mano. Oh, falta vontade, mano. Vontade de andar de skate, mano. Tira a preguiça do couro, vai com vontade, mano. Agora não, assim não dá, assim tu não vai evoluir, cara. Agora vai. Assim tu não evolui nunca, ô. Tá bom, cara, o cara é preguiçoso. Vou vazar daqui, não vou ficar aqui olhando pra andar, não, mano. Dá até preguiça, mano. Não, não, vontade, cara. Foi vontade, assim não vai evoluir nunca. Aí, Juninho. Olha. Outro. Olha essa que eu aprendi também. Então, Maroteixo, antes de finalizar esse vídeo, eu quero mandar um salve para o João Vitor Oliveira, pro Estouro na Rabiola, pro Igor Henrique, um salve para Jaison Games, um salve para Iago Oliveira, um salve para Joãozinho BR Games, um salve para Jaison Camuflado, um salve para o Yuri Silva, um salve para Larissa Silva, um salve para Lu de Ayuto, um salve para Darre, um salve para Estouro na Rabiola, um salve para os Irmãos Sacanas, um salve para SK8 Zoas, um salve para Júlia SK8, um salve para Rian, um salve para Caio Santos. Se você quer ter o salve, comente aqui embaixo e compartilhe esse vídeo e marca nós, mano, no Instagram, no Facebook, em qualquer lugar que você compartilhar, marca nós que a gente vai estar mandando salve pra geral. O João Vitor perguntou, cadê os vídeos de rolê? Quem apoia, deixa o like. Teve 34 likes. Rapaziada, depois desse vídeo vai vir vídeo de rolê. A gente tá pensando em trazer um quadro começando no skate. Então deixa bastante like nesse vídeo e comente aí o que vocês acham pra gente estar trazendo esse quadro aqui com o Gabriel, que tá evoluindo. Vai estar mandando umas tricks começando no skate. Aí, comigo também, que eu já tô aprendendo várias. Então, a gente vai começar com esse quadro aí. É um quadro um pouco mais difícil de fazer, mas vai ter. Lembrando, rapaziada, não esqueça de entrar na CB Skate Shop e usar o nosso cupom WBLACK. E também lá na Blackbird, tá rolando uma promo, mano. Uma promo irada. Quem comprar uma camisa vai estar concorrendo a um shape, mano. Então corre lá, mano. Você que tá precisando de shape, compra uma camisa e ganha um shape, mano. Olha, fácil. Então, esse foi o vídeo de hoje. Segue nós lá no Instagram, que a gente tá postando stories lá direto com um monte de novidade. E também, pra quem não tá participando do sorteio, entre no nosso Instagram, que tá rolando sorteio da CB Skate Shop também. Esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo, Marotejo!